no coração do famoso litoral sul da Paraíba, o verdadeiro conceito de pé na areia. Este é o Som das Ondas, um empreendimento à beira-mar na Praia do Amor, com opções de estúdio, além de apartamentos com 1 e 2 quartos. Visite decorados no local, obras em ritmo acelerado. Venha viver esse paraíso. Comente "Eu quero" e eu vou te mandar todas as informações do empreendimento. Som das